O motorista Leomar Antônio veio fazer o recadastramento biométrico no Fórum Eleitoral de Francisco Beltrão há poucos dias para o término do prazo. Como brasileiro, né? Costuma fazer. Mas ainda deu certo. <laughs> Mas ele deu certo. Uhum. Foi rapidinho. Foi rapidinho. Questão nem 10 minutos, bem menos. Até agora, 85% dos eleitores da comarca, que também é responsável por Manfrinópolis e Enéas Marques, já fizeram o recadastramento. A comerciante Maria Salete também veio na última semana e não vê a hora de aproveitar os benefícios da biometria. Eu acho bom porque é mais rápido, né? A gente vai lá e se despacha rapidinho. Vai facilitar o processo. Vai facilitar o processo. O processo é gratuito e o prazo para o recadastramento encerra na próxima sexta-feira. Os eleitores precisam trazer um comprovante de residência e um documento com foto. O horário de atendimento do fórum é do meio-dia até às sete da noite. O usuário ainda pode agendar o atendimento e evitar filas. Duas opções, agenda pela internet, marca o horário e vem, ou pode vir direto também, pega uma senha e aguarda o atendimento. O que, que acontece com quem não vir? Quem não vier até sexta-feira, dia 27 de setembro, vai ter o título cancelado. Então, cancelando o título, já começa a dificuldade para as próximas eleições para poder votar. E demais situações na vida civil, como tirar passaporte, situações em bancos públicos e assim por diante. Há poucos dias, para o término do prazo, o fórum está atendendo em média 200 eleitores diariamente. A dona Geni veio no dia do aniversário fazer o recadastramento. Completando 82 anos e não sendo mais obrigada a votar, a aposentada lembrou do seu primeiro voto. Quando nem se imaginava em biometria. Aquela vez era bem diferente também, né? Eu chegava na fila, né? Ali esperava, eles chamava a gente ia lá, né? Votava, pegava os documentos e voltava, né? Conferia o nome no papelzinho. É, conferia o nome no papelzinho, a gente voltava. Agora só registra o dedo lá e vota, né? É, agora é diferente, né? Mais moderno. É mais moderno. Melhor. É melhor, né?